Fala galera, hoje é dia de entregar a Dragstar. Um dia triste. É, a moto já estava vendida, mas eu ainda não tinha entregado ela porque eu estava esperando o banco dar um ok. Tá todo mundo triste, eu tô triste, a Ká tá triste, o cachorro da vizinha tá triste. Por quê? Porque a Dragstar é uma excelente moto e eu só tô vendendo ela por falta de grana. Então, todo mundo quer saber por que que eu tô vendendo ela, é por falta de grana. O grande problema é que eu ainda não sei que moto que eu vou pegar. E eu preciso decidir hoje, porque eu não posso ficar sem moto. Eu uso a moto para trabalhar todos os dias e eu tenho que decidir hoje que moto que eu vou pegar. Eu fiz uma lista com uns 10 nomes para rever todas as possibilidades que eu tinha e ainda não sei. Então, acompanhe o meu dia hoje, vai ser uma correria, vai ter muita coisa para fazer e vamos ver o que que vai dar. Vamos ver que moto que eu vou pegar. Porque eu confesso, tá bem difícil decidir. Tá bem difícil mesmo. Então assiste esse vídeo até o final e se você não é inscrito no canal, se inscreva. E se você é inscrito, não sai porque a Dragstar foi embora, porque vai continuar tendo um vídeo muito legal. A essência do canal é sempre a mesma e nunca foi baseada em uma única moto. Beleza? Vem comigo. Bom, a primeira coisa que a gente tem que fazer é ir na loja, deixar a moto lá, porque o rapaz que comprou minha moto, ele financiou ela pela loja. E uma dica legal para vocês: a maioria dos bancos eles financiam moto até 2011. Abaixo de 2011 ninguém quer financiar a moto. Ele conseguiu financiamento pelo banco Omni. A minha moto ela é 2005 e ele conseguiu financiar ela. É difícil achar banco que financia moto abaixo de 2011. Então é isso. Vamos lá para a loja deixar a moto, resolver toda a papelada no cartório. E correr para o abraço. Aí o novo proprietário da Dragona. Já dá um oi pra galera aí, ó. Ó, sit-down. A nota da última revisão, lá que eu te falei, lembra? Beleza. O lugar onde foi, o que foi feito e tal, tá tudo aí. Aqui acho que é a nota da bateria, se não me engano. Isso. Bom, a moto já foi vendida, já recebi o dinheiro. Já fui no cartório, fiz tudo, tá tudo certo. Agora eu preciso ir atrás da moto nova. E eu ainda não sei qual é a moto nova. Então eu vou passar em algumas concessionárias agora. Vou dar uma última olhada. E resolver, né? Que eu preciso acertar isso agora, já. Vou dizer uma coisa. A Honda tá fazendo recall das motos que dão problema em cabeçote. Como é que tá essa questão do cabeçote que trinca? Isso entra, inclui na garantia? Como é que é? Vou pensar aqui, vou ver o que eu faço, que eu tô entre ela e uma Teneré. Mas você tem certeza que não tá dando mais problema de cabeçote? De 2016 pra frente, foi resolvido isso? Tá. A XRE, ela tá saindo mais ou menos R$ 900 mais barato que a Teneré. Porque a moto, ela é R$ 400 mais barato que a Teneré. Só que você ganha toda a transferência, toda a documentação. Então eu tô entre a XRE e a Teneré. E eu tenho que chamar o Uber agora. Quase R$ 1.000 a menos, né? Bom, desculpa, Honda. Mas eu vou de Yamaha mesmo. Vamos buscar a Teneré lá na loja. É isso aí, Tenerezinha. A nova moto do canal. Essa azul aqui eu gostei mais dela porque ela corre mais. Ó, quem sabe no futuro próximo aí, a gente não pega uma dessa aqui, ó. Isso aqui é motor, hein, galera. Isso aqui é motor, ó o banco. Conforto.
bicha é bruta. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. A moto do canal mudou, mas o canal não, continua o mesmo. Espero que vocês gostem da moto nova. Valeu. Já vamos colocar colocando aqui o suporte da GoPro. Improvisado, né? Depois eu vou trocar. Obrigadão, Igor. Top, vem com a moto, tá bom? Valeu, Nogueira. Obrigado. Obrigado. Se tiver alguma coisa, só não tá. Tá bom.